Olá pessoal, o programa Estilo está no ar para você. Preparamos um programa muito interessante. Vamos falar de muitas químicas, cortes, vamos levar conceitos de cuidados e produtos especiais para os seus cabelos. Vamos prestar uma homenagem para as novas rainhas do Clube Dores de Festa, a Giulia e a Giovanna, a rainha infantil e a rainha adulta. E vamos apresentar para você um esclarecimento dos produtos de manutenção, em especial da linha Vela. Você já conhece? Não? Então fique ligado, é um convite que a gente faz. Muita coisa boa! E na sequência iremos explicar para você o significado deste aparelho. Tá curioso, né? É muito bom e vai resolver muito dos seus problemas. Fique ligado, hein? Pessoal, vocês vão acompanhar alguns processos químicos agora dos profissionais aqui do salão, estão apresentando para vocês, em especial mechas. Cada uma de um processo diferente, cada uma é feita diferente em lâminas, em abotoamento, em lâminas inteiras, em processos em V, em californianas. Muitas delas você vai visualizar agora, acompanhando nesse processo enquanto eu estou explicando. As imagens vão passando para você. Dos resultados, cabelos mais finos, cabelos porosos, cabelos principalmente quando ele é muito danificado, a gente tem o Velaplex que a gente coloca, que é um processo que faz a ligação e não deixa o teu cabelo romper. Então existe uma série de cuidados muito especiais para você fazer a mecha do seu cabelo e os complementos também de selamento para você ter um cabelo mais saudável. Todo o processo das mechas que vocês estão acompanhando, nós fizemos uma finalização. A gente matiza nos tons agora mais bege, mais dourado, mais esverdeado, mais acinzentado, de acordo com a sua solicitação, em especial também as tendências e também por causa dessa estação agora que começa a esfriar um pouco. Então existe uma série de matizantes especial para cada tipo de cabelo e a gosto da estação também. Então essa é uma preocupação constante que a gente tem de fazer mechas para ter um resultado satisfatório e não quebrar esse cabelo, que você possa ter um cabelo saudável e com uma durabilidade intensa. Alguns cabelos crescem mais acelerados, outros um pouco mais demorados, mas em média de 3 meses você retoca a raiz do seu cabelo para aquelas pessoas que gostam de ter a mecha lá dentro da raiz, fazendo como se fosse um processo de química em coloração. Muitos fazem esses específicos processos que continuam muito na moda, que é a mistura de antigamente balaiage, que se fala ainda, de californianas, de fumês, ou seja, é uma série de processos tão interessantes que vale a pena você vir aqui, conhecer esse trabalho e a gente vai ousar na criatividade para cada cabelo um resultado diferente. Então vocês acompanharam em muitas das clínicas, resultados lindos, completamente diferentes um do outro.
Gostaram? Vale a pena conferir, não vale? Pois venham até aqui no salão, a gente tem todo esse processo para oferecer para você, de todas as formas. Gente, pessoal, esse aparelho aqui é a máquina de corte bordado. Tá uma febre aí de corte bordado. É este aparelho aqui, ó. Escutando o barulhinho, talvez você possa visualizar a lâmina aqui dentro. Ao mesmo tempo, vocês estão acompanhando nós passarmos nos cabelos. Esses cabelos que tem o frizz que vocês estão visualizando, todo machucadinho, todo quebradiço, a gente coloca ele aqui no processo da máquina e vocês estão acompanhando também os modelos, os exemplos, aonde a gente vai fazer uma texturização, a gente vai passar o aparelho na extensão do fio e toda esta cutícula aberta, totalmente frita, danificada, ele vai fazer uma limpeza, ele vai passar uma lâmina na extensão desse fio sem afinar, porém tirar somente essa cutícula que fica para fora, uniformizando o fio do teu cabelo, facilitando para que ele não embarace tanto, que ele não fique completamente danificado, que essa cutícula não fique tão aberta. É um produto milagroso, que ele ajuda muito no dia a dia da saúde do seu cabelo. Vale a pena você conferir e vir aqui no salão para que a gente possa fazer a aplicação do corte bordado. Este aparelho é o famoso corte bordado, por causa da lâmina que ele tem ali, tirando o frizz do seu cabelo. Este bloco agora que você vai acompanhar com a gente, vamos apresentar alguns processos de progressivas. O que é uma progressiva? Quando a gente aplica esses processos de alisamentos? Com cisteínas, aprovada pela Anvisa, 0,2%, as orgânicas, tempo de durabilidade, em que tipo de cabelo pode ser aplicado? Em quase todos, não em todos, né? Para quando o cabelo é muito resistente, poroso e crespo, você não vai ter um resultado realmente desejado. Aí você tem que partir para um produto mais forte, onde você consiga fazer um alisamento de tioglicolato e outros procedimentos mais intensos que numa próxima programação a gente vai falar para você. Em especial agora, nesses cabelos indisciplinados, levemente ondulados, mais finos, correções de fios novos ou crespos só de laterais, para tudo tem uma solução. Mesmo temporária, mas tem uma solução. Então vocês vão acompanhar conosco esses processos aonde a gente corrigiu a situação da necessidade das pessoas pela praticidade. Você vai me perguntar, ainda está na moda a progressiva? Não é que esteja na moda. A progressiva hoje ela é um complemento da facilidade do seu dia, uma correção de uma ondulação, uma correção de um redemoinho, uma redução de volume, um certo alisamento e para as pessoas que querem alisar. Às vezes tem umas que estão com o cabelo um pouco armado e com o frizz muito aberto, aí fazem uma orgânica. Uma garota de 10 anos, você não vai colocar uma forte, você vai colocar uma orgânica.
e assim sucessivamente. Mas para cada cabelo, precisa um profissional que se faça conhecedor, fazer uma avaliação deste fio e informar para você qual a melhor forma de empregar este produto para que você tenha uma durabilidade de saúde no fio do seu cabelo e empregue corretamente todos os passos de como tem que ser feito e executado para que você não sofra uma reação de quebrar um fio ou algo desse gênero, né? Então consulte o seu profissional e realmente para que você tenha uma vida mais tranquila e sim você vem buscar uma solução de praticidade e não mais um problema para o seu dia a dia, não é verdade? Pois então, nós temos essas linhas, a gente pode fazer uma consulta no seu cabelo sem problema nenhum, apenas para você saber de que forma fica melhor para que você tenha um cabelo mais tranquilo para o seu dia.
Eu te falar o que é tendência de corte é meio delicado, não é verdade? Pois é. As tendências, agora elas estão mais desconectadas. Nós apresentamos uma progressiva para solucionar dificuldades que você encontra. Mas uma tendência de moda para você estar na ousadia da brincadeira é um cabelo mediano, mais desconectado, em movimento devido à estação. Com as cores dentro das profundidades que falamos no programa anterior, dentro dos cobres, dos marrons, dos chocolates. E uma variação tão intensa, sendo que o louro não cai de moda nunca, né? Mas é uma questão de você querer brincar com a ousadia da moda. Esses cortes que você vai ver agora, que a gente vai apresentar, são tendências médias e desconectadas, ou um pouco mais curtas. Alguns deles franjados, porque a franja ela é super gostosa no momento. Você gosta de franja? Coloca. Você não gosta? Não tem problema. Agora, você é uma pessoa que gosta de brincar com a ousadia das tendências? Então sim. Se joga e vai para essas linhas que elas são fantásticas. Então você vai acompanhar conosco agora essa ousadia de alguns cortes diferentes. Há poucos dias atrás foram coroadas as duas lindas gatinhas, as novas rainhas de festas do Clube Recreativo Dores de Santa Maria.
a Giulia, a nova rainha infantil, e a Giovanna, a nova rainha adulta. Uma homenagem, um beijo carinhoso por esta trajetória deste ano agora, com esta responsabilidade que sabemos que o clube tem, que é um peso grande, o seu quadro de sócios. É muito vasto, se eu não me engano, eu acho que o segundo maior do país. E realmente, o clube todo é um encanto, uma linda administração, com uma nova diretoria também. Giulia e Giovanna, um beijo carinhoso aqui da nossa empresa Lucimar Casagrande, que a gente ficou feliz de fazer toda a produção de você, papais e muitas outras pessoas para esses jantares. E que certamente faremos durante todo esse reinado de vocês. Acompanhe algumas imagens das duas novas rainhas, Giulia e Giovanna. Quero mandar um beijo para a Ivana, diretora responsável pela revista Novo Espaço. Sou profissional de cabeleireiro há 27 anos e desde que aqui cheguei, eu comecei a fazer matérias para a revista Novo Espaço. Ela está no mercado há quase 40 anos e quem não conhece esta querida revista Novo Espaço? Com todos os processos, economias e tudo mais, ela ali firme e forte, apresentando a parte social, contando a história de Santa Maria. E esta capa, mais uma vez, felizmente, é nossa, aqui da empresa. Dos penteados em homenagem às noivas e Dia das Mães, aonde dentro dela também tem matérias da gente. Uma revista super gostosa, que tem em consultórios, tem nas lojas, tem em muitos outros lugares. Você pode adquirir ela aqui no salão também, ou você entra no site e vê todo esse conteúdo que está aqui no rodapé, o site da revista, para que você possa tê-la também. Então, um agradecimento especial para nossa querida Ivana, com esta linda capa que ela nos concedeu para que a gente estivesse colocando o nome da empresa e um pouco do trabalho que a gente exerce. Bem, pessoal, na programação de hoje, nós trabalhamos totalmente um programa específico com processos químicos, serviços, cortes. E aí, para que você tenha um complemento de todo esse trabalho, normalmente a gente sempre fala para vocês, para o cliente que está na nossa cadeira, que de nada adianta ele fazer um investimento, uma boa transformação no seu cabelo, sem ele levar um produto de qualidade para fazer esta manutenção. Um complemento, um bom shampoo, um bom condicionador, uma máscara, um óleo. Ou seja, para cada identificação desse processo químico, seja na coloração, na mecha, nos alisamentos ou qual for, você tem que ter o produto específico de manutenção. De todos esses serviços que vocês observaram na programação de hoje e você que tem processo químico no seu cabelo, uma das linhas mais fantásticas de restauração, reestruturação, hidratação para os seus cabelos é a linha da Vela, que a gente já vem trabalhando há praticamente 20 anos, ela sempre se reformulando, um processo alemão que por muitas vezes nós já estivemos nas fábricas, nos cursos lá na Alemanha, buscando todo esse conhecimento para poder levar até você um cabelo saudável, uma vida de um complemento mais estruturado para que você fique cada vez mais bela. Nós vamos falar da linha Cool, que é uma linha específica de loiras. Nós iremos falar da linha Enrich e também temos a Brilliance para vocês. Para que serve cada linha desses produtos para o seu tipo de cabelo? A linha Cool Blonde, especificamente para cabelos claros, em especial os loiros. Você que faz uma coloração bem loira ou você tem mechas, esta linha é específica para fazer o tratamento de seu cabelo. Tem o shampoo e o condicionador. Principalmente quando você faz uma mecha, o seu cabelo tem que fazer o quê? Às vezes acontece um rompimento de ligamento.
você tem que fazer essa hidratação com produtos específicos para você ter um cabelo mais saudável. Agora, a linha Enrich. Você que tem um cabelo ressecado, um cabelo danificado, também por processos químicos, aquela coloração que você não mais retocou, já passou do seu tempo dessa coloração, você tem um processo de um alisamento que ele está danificado, você vai usar toda a linha Enrich, que nós temos o shampoo, condicionador, máscaras, esses processos todos é fundamental para você usar. Dos óleos de ouro vibrantes da Vela é a máscara 30 segundos, a Enrich. Se não é do teu conhecimento, a partir de agora passa a ser. Todos esses produtos a gente tem aqui no salão para que você possa levá-los e tê-los na sua casa. Esta máscara 30 segundos, ela é sensacional, aonde você vai pegar a textura desse produto, um pouquinho a mais, é óbvio, você vai massagear um pouquinho na mão, você vai sentir que ela vai superaquecer e você vai fazer o quê? O enluvamento do seu fio de cabelo e vai deixar apenas 30 segundos. É um tratamento de choque sensacional. Então é um dos produtos que funciona, que é uma maravilha para esse processo desse teu cabelo extremamente ressecado, danificado ou com os diversos tipos de químicas em especial. E vamos falar para você também a linha Brilliance. A Brilliance é uma das linhas mais vendidas por causa das colorações. Todos os tipos de colorações que você tem, seja marrom, acobreado, avermelhado, loiros, básicos, fundamentais, a linha de coloração de uma forma em geral, a gente usa a Brilliance, onde você tem o condicionador, você tem o shampoo e você tem a máscara. Esses produtos todos seguidos de um óleo que para todas as linhas das químicas você pode usar, que é este, que eu já vou falar para você. A Brilliance, ela tem nanopartículas de pó de brilhante dentro. Por que que ela tem essa nanopartícula de pó de brilhante? Porque ao mesmo tempo que você vai lavando esse cabelo, com esses processos químicos de cor que você tem, essa fricção vai existir o rompimento dessa nanopartícula em contato com o shampoo ou condicionador ou a máscara, vai ter o quê? A hidratação e um complemento de durabilidade e brilho intenso da cor do seu cabelo. Por isso que é importante você fazer essa manutenção precisa. Uma coloração, ela dura em média de 22 lavadas, ou seja, 30 dias em média, né? Com os shampoos específicos, ela vai evitar quase que total desbotamento. Ela vai firmar a cor e um cabelo mais saudável e mais hidratado. E você também pode encontrar na Vela este óleo aqui, ó, que é sensacional, né? Muitos de vocês já usaram, né? Você pode usar em todos os tipos de cabelo. Ele não é pesado, é claro que você sempre vai usar pouco. Ele serve como protetor, como você que faz natação, dá uma borrifada antes de ir para a piscina. Você que faz escova, use antes da escova. Quando você sair do banho, use após você secar ele com a toalha. Que ele é um hidratante, ele é um protetor, ele é um complemento para o seu cabelo. Mas enfim, você tem uma linha completa de produtos sensacionais. Só não tem uma vida mais saudável para com os seus cabelos quem não quer. Porque aqui tem soluções e aqui na empresa você vai encontrar todo esse produto para que você tenha uma vida mais saudável para com seus cabelos. Pessoal, não podia ser diferente de nós fecharmos o nosso programa homenageando a nossa querida Santa Maria. Quantos anos? 17 de maio. Meu aniversário foi dia 5 e obrigado por todas as mensagens, lembranças que eu recebi, que foram tantas e de muito carinho. Dia 5 de maio. 5.0, bacana, né? É uma experiência de vida que vale a pena, é muito bom. 27 anos de cabeleireiro, mas são 27 anos de Santa Maria. O curso que eu fiz de cabeleireiro, na época, eu comecei aqui. E a partir dali, eu comecei a rodar o mundo, buscando as informações para fazer de Santa Maria cada vez mais bela. Eu pude levar Santa Maria no topo de muitos outros lugares, representando o Brasil nas passarelas de Buenos Aires, representando o Brasil em Nova York, quando lá trabalhei um tempo, produzindo as rainhas do carnaval com a Rede Globo, em Milão, em muitos outros países,
levando o nome de Santa Maria com desfiles da qualidade do trabalho que busquei, que me aperfeiçoei, divulgando o nome da cidade. E ao mesmo tempo, eu quero agradecer por ter aberto toda essa comunidade, que as pessoas acreditaram em mim e no trabalho para deixá-los cada vez mais belos, realmente um agradecimento muito especial para minha empresa, para todos os meus profissionais, dizendo que Santa Maria tem os seus altos e baixos, a gente está enfrentando no momento uma dificuldade que o Brasil inteiro está politicamente, aí falta verba para todo mundo e a gente sabe que a cidade não se encontra como a gente gostaria que ela estivesse, devido a uma série de atributos, mas a gente sabe que o Jorge está ali se esforçando e batalhando para tentar fazer o melhor. Santa Maria, como conhecida, o berço dos estudantes, coração do Rio Grande, que ela continue sempre carinhosa, próspera, acolhedora, gigante, enérgica, bonita, como a gente já teve fases, vamos continuar tendo, e a esperança que todos nós empreendedores aqui ficamos, vamos fazer dela ser transformada cada vez mais bela e que tenhamos muita história para contar, não só para o nosso Brasil, como para o mundo afora. Vamos vestir todos a nossa camisa de Santa Maria, como se diz, voltem para casa, e vamos fazer com que ela realmente seja extremamente colorida, envaidecida e cheia de coisas boas, com muito trabalho, profissionalismo, empreendedorismo e muitas construções. Construa você também, colore você também, para que a gente tenha realmente um amor tão grande de mãe como é a nossa querida Santa Maria. Obrigado, obrigado por eu estar aqui e você me acolher, a todas as pessoas por nos acreditarem, e parabéns a todos os responsáveis pelo seu crescimento, assim como nós, nesses seus 160 anos. Fique com algumas imagens da nossa linda e querida Santa Maria.